Você aqui? Voltou pra casa ou veio discutir de novo? Calma, Zé. Escuta ela. Fala, filho. A sua filha vai cursar uma universidade, pai. Como é que é? Era o seu sonho, né? Eu consegui, pai. A gente conseguiu. ProUni, recordes de bolsas em 2023. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal.